Senhores, por gentileza. Lamento informar que o excelentíssimo senhor presidente da República, Tancredo de Almeida Neves, faleceu esta noite. Eu prefiro morrer e ele ficar vivo. Um povo só é digno quando pode eleger o seu supremo mandatário da nação. Eu acho que a construção política que Tancredo fez para a transição é o mais belo momento de transição entre todas as transições sem armas. Eu acho que foi a fase mais importante da minha vida desde que eu saí da minha casa. Viram do Ipiranga as margens plácidas de um povo. Sim, as eleições diretas já! E o sol? Ele não era um político banal. Da liberdade em raios. Eu sempre disse que em política você não pode praticar temeridades, mas você tem o dever de correr os riscos. No céu da pátria, é que só arruma força, energia e tal, para aguentar um negócio desse. Ele virou para mim e falou: olha, meu filho, isso é vitamina P. P de poder, meu filho. É o poder que move o homem. Esta! Foi a última eleição indireta do país. Um filme de Silvio Tendler. Para frente e para cima, mas dessa vez, para que o Brasil nunca mais saia na noite cheia da ditadura e do autoritarismo. Com narração de Bete Goulart, Cristiane Torlone e José Wilker. Quando falam que o... Não, o Tancredo é tranquilo, é de encontrar a harmonia, é verdade. Mas é um homem de tomar decisão na hora de tomar decisão. A nossa luta não é contra homens, além do mais, nós lutamos pelo Brasil, pelo seu povo. Tancredo, A Travessia. Breve nos cinemas.